Bom, rapaziada, ó, cheguei na Feira de Pedrinhas, Curitiba. Aqui é uma primeira ilha aí. Tô parando pra dar uma olhada aqui já nos produtos. Tem bastante coisa aqui, ó. E aí, bora. Bora procurar algum item bom. Aí, galerinha, a banquinha aqui. Tem bastante variedade de coisa. Antiguidade também. Tem algumas coisas antigas. Tem umas estatuazinhas. Diferente também, ó. As coisinhas mais antigas. Aqui tem alguns ursinhos aí. O pessoal que gosta de pelúcia, tem bastante coisa aqui. Umas coisinhas legal. Ó, tem um vídeo cassete grandão. Vídeo cassete, somzinho. Boa, vamos dando um giro aí. Dando um giro aí, a feirinha tá bastante cheia. O tempo tá agradável hoje, rapaziada. Tá bom pra procurar item. Vamos ver se a gente acha videogame agora. Os brinquedos tem bastante. Tem umas coisas aqui interessantes. Tem periférico também de PC, né? Alguns periféricos sempre tem. Capacete também. Capacete é bom. Tem gente que gosta de pegar na feira capacete. Mas Play 2, tapetezinho. Bora dar um giro. Aqui já é brechozinho, né? Mais coisas de roupa. E aqui, ó, copinho da Stanley. Esses aqui é paradinha igual da 25. Olha um brinquedinho, Mônica. As criancinhas que gostam. É isso aí, segue a feirinha. Tem algumas coisas, vamos dar uma olhada no que tem aqui de eletrônico também, ó. Tem uns eletrônicos, ventilador, tem bastante. Ó, a galera que é daqui que curte, ó. Aí. E aqui tem bastante brechó, né? Brechózinho aqui também, ó. Brechó. Tem que ficar de olho no brechózinho. Geralmente parece um videogame mais escondido aí. Esse aqui é de levar bike, rapaziada. Colocar no carro atrás. Dá pra você pendurar as bicicletas aí. Quem vai corte, vai pra praia. E aí é bom. Tem de tudo um pouquinho. Torradeira. Ali tem um coolerzinho escondido. Cadê os videogames? Vamos atrás do videogame aí. Ali, ó, duas TVzinhas retrô aqui, antiga. Boa. Andei só um pedaço da feira, tem essa parte todinha aqui. E aí eu vou lá pra baixo que o bicho pega. Vamos ver. Aí, galerinha. Tem uns eletrônicos aqui também, nada de game por enquanto. Dá uma olhada por aqui, ó. Aqui, ó, quem gosta. Aí, rapaziada. É. Brinquedinho na caixinha, tem um Mariozinho. Esse Mario aqui é aquele Z25. Deve estar mais barato, ali o preço é Mariozão. Uns Hot Wheels, tem bastante Hot Wheels. Que legal. Videogame, tem nada hoje? Hoje não tem. Tá devagar? Tá bom. Só fita, mas já sumiu? Ah, não trouxe? Não. Tá bom então. Ah, e essa que era pra trazer, pô? Mas tá bom, obrigado. Dá uma olhada aqui. Falou que tinha uns jogos ali, mas não trouxe, rapaziada. Não, é uma pena. Tem umas bikes aqui, umas bicicletas. Bicicleta também você tem sempre aqui. Tem algumas coisas legais aqui nessa banca aqui, lá atrás. Dá uma olhada com calma daqui a pouco. É que é muita coisa pra olhar, rapaziada. Ó, a feira é bem grande. Aqui é gigante. E aí, acaba que você não consegue ver tudo, né? Tem que ver com calma. Tem namorazinha pra poder não perder os itens. Mas é isso aí, vamos seguindo olhando. Por enquanto os games não apareceu, mas vamos ver. Mas sempre tem. Aí, rapaziada. Desse ladinho aqui. Que já tem um... Barulhinho da Sony, que deve ser um DVD videocassete. Uma parada assim. Olha só que da hora ela aquele, né? Brinquedinho. Vamos ver se aqui tem alguma coisa. Mas só aqui tem que ser a pessoa que senta aqui nesse. Olha que da hora, o cara vem de peixe vivo, ó. Um baúzão de peixe vivo. E tem até um... Olha lá. Tem um cilindro ali, mano. Pra poder conservar, que da hora. Feira só evoluindo. Cada vez você se surpreende.
Achar coisa diferente na feira aí mesmo. Aqui, bora. Não achou videogame, mas acha peixe vivo. Boa. E aí, galerinha, ó. Aqui já tem uns eletrônicos. Olha que legal aqui, ó. Pra quem curte. Essas caixinhas aqui é top. Cadê meus games? Tá cheio de game aqui. Tá cheio hoje? Vamos ver ali o que tem de cheio. Tem uns videogames mesmo aí. Oh, tem umas coisinhas aqui hoje, hein? Até que fim, hein? Ah, vamos ver aqui. Tem um Play 1. Mas é carcaça ou é o game mesmo? Não, Play 1. Tá só com o flopzinho aqui solto. Play 1. É, ah, ele tá coisa, né? Vamos dar uma olhada. Aqui já tem interesse nos Play 2. Um fetizão, vamos ver se não tá quebrado. Tá com uma travinha aqui. Quanto você quer nesse aqui? 150. 150? Tá meio puxado hoje, hein? O que aconteceu? Esse quanto? 50. Esse daqui já tá fuçado, né? Esse aqui já tá fuçadinho já, deixa eu ver. Ih, já abriu de novo. Esse aqui tá sem um flat. Vamos ver esse aqui. Esse aqui funciona? Uhum. Ele liga, né? Mas você não sabe se tá rodando CD, né? Não, mas tá travadinho, pelo menos. Tá pedindo quanto nesse aqui? 100, ó. 100zão. Esse daqui você chegou a ligar? Não. Aí que é o problema. Fetizão. Olha esse aparelho aqui, que da hora, rapaziada. Aí. Da hora pela época, né? É um DVDzinho, aí tem umas entradas de pendrive, essas porra toda. Da hora, mas pela época que isso aí foi lançado, devia ser top. Mas show, vendendo até planta vende, rapaziada, até planta. Mas aí, já tá melhorando, achei uns games, né? O negócio ali tava um pouquinho salgado, vou esperar baixar pra depois negociar. Se ele vender antes, beleza, mas se não vender, certeza que dá pra pegar um preço melhor, hein? Esperar um pouco. Mas enfim, vamos dar um giro aí, ver o que tem mais. Os banquinhos bem grandes aqui. Banquinha gigante. Tem mais coisa aí. Desse lado de cá aqui, ó. É que aqui em cima tem bastante brechó, mano. Nessa feira em si tem bastante, né? Brechó sempre vende bem. Que vem muita família nessas feirinhas aqui. E aí acaba vendendo mais roupa, essas coisas aí. Tem muita banca. Mas é gostoso demais aqui, rapaziada. Quem não veio, vem pra cá. Feirinha da Colombo aqui. Paraná, mano. Feira da Pedrinha, o pessoal chama. Enfim, top. Vamos dar um giro. Anda, tá esse boneco aqui ainda. Eu já tinha visto esse boneco aqui uma vez. Não vendeu. Um boneco bonito. Eu achei até que ele era do Spider-Man, mas não é não. Esse aqui do UFC. Deve estar pedindo um preço alto ainda. Não vendeu ainda. Eu tô vendo um Atarizão aqui já. Olha aí o Atari. Tem um Atari aqui, 130 contos. Já tá falando aqui, ó. Só que tá cortado. 2001, 130, tem um Xbox 100. Xbox 100. Aí de videogame só tem isso aqui. Tem uns Hot Wheels. As coisinhas aí, rapaziada. Mas enfim. Não dá. O atalhozinho aquele ali é certeza que é conserto. Não vira pra nós, né? Mas vale o registro aí. Nem negociei porque... Se já tá ali um tempinho nesse preço aí, não dá pra baixar muito não. Não tem interesse também. Mas bora, vamos dar um giro. Vamos dar um giro aí. Tem os CDzinhos aqui, tudo paralelo de Play 2, ó. Tinha que dar uma fuçada legal aqui, rapaziada, pra poder ver se não tem original. Geralmente o pessoal coloca e nem sabe o que tá vendendo, né? Quando é assim que tem muita coisa. Mas enfim, ó. Parece ser tudo paralelo. Tem uns periféricos aqui também, ó. Aí, ó, aquelas plaquinhas. Essa daqui já é mais antiguinha, né? Mas enfim, tem aí também, ó. Deve ter tirado de um desses daí. É isso aí, ó. Tem bastante coisa pra lá. Pra cá tem umas antiguidadezinhas. É bom dar uma olhada também, ó. Pra lá, que tem uns brinquedinhos aqui. Pouco eletrônico, mas tem umas paradas aqui, rapaziada. Tem bastante gente na banca. Olha que legal isso aqui. Da Barbie. Isso aqui vale uma grana, hein? Vale dinheiro isso daí.
Quanto que tá esses batatas aqui, amigo? Esse aí tá 50. Esse maiorzinho? Esse que caiu aí, 30. 30. 50 esses maiores? Sim. Ah, legal, ó. Coleçãozinha do batata. Legal, ó. Desconto, batatinha. Esse daqui, ó, do Spider-Man. Do Spider-Man, não, mano. Do Wolverine, pô. Wolverine, Hulk. Ó, 20 contos esses daqui, ó. Olha lá que legal, rapaziada. Bom, né? Batatinha. Tem bastante coisa na batatinha. Tem uns saquinhos ali que você pega também. Tem cada um preço. A partir de 5, ela falou. Tem um do Sonic ali, do Knuckles. Legal, tem bastante coisa. Ai, 15 conto aqui. Os dois. E esse controle aqui, sabe, por enquanto? Controlezinho aqui. Então, aí, ó. 5, 10 e 15. Acabou os videogames aí, cheguei tarde. Tá bom. Meu amigo, quanto você tá pedindo aqui nesse aparelho? 200? Tá funcionando ele todinho? 200 conto, rapaziada. Ai, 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 hein. Play 1, Play 2, hoje tá tudo caro. Ah. Ele é original. Tem um desses caras aqui que tá com problema. Tá com probleminha, mas tá salgado esse preço aí, tá não? Duzentão? Duzentão tá ruim. Tá ruim de levar duzentão, pô. Quanto você tá pedindo aqui, meu? Isso aqui? Play 1? É. Play 1, hein? Play 1 tem um joguinho original, só que é só com 180? Controlezinho cereal já. Só tem ele de videogame, não tem mais nada? Cara, tava com o Play 2 agora. Já vendeu? Vou pegar aqui. Também. Aqui, ó, tem bastante eletrônico. Os eletrônicos aqui, ó. Tem um Alienote. Tem uns PCzinhos antigos aqui. Os eletrônicos. Tem algumas coisinhas mais lá pra trás. Também tem ferramenta, né? Ferramenta tem bastante. Tem bastante coisa antiga. Vamos ver, galera. Aqui tem uns eletrônicos também, ó. Tem um PCzinho lá atrás. Tem algumas coisas. Aqui, ó. Mais parte que tem uns eletrônicos. Ó, o notezinho. Quanto você tá pedindo esse note aqui? Da positivo? É. 600. 600? Tá funcionando tudo bonitinho? Tudo bonitinho. Configuraçãozinha ali. Olha. Aqui, ó, já tem a configuração, ó. 64 GB. Olha lá, 3 horas. Tá, só tem que formatar ele, tem a senha tudo dele. Tá bonitinho? Esse TV Box também, ó. Tem bastante TV Box aqui. Essa daqui eu acho que é antiga. Boa, tem algumas coisas aqui. Ó, o tamanho da caixa de som. É legal, rapaziada. E aqui, ó, os preços aqui, ó. Vídeo cassete, da hora. Somzão. Aqui é bom quando já tem uns preços assim. Olha lá, tudo com preço aqui. Televisãozinha antiga, forninha, os coralhos, os eletrônicos. Boa, legal. Controle de Play 2, ó, a televisãozinha. Essa daí é top, essa TV aqui, hein? Parece um monitor, na verdade, aqueles de segurança, né? Olha lá, é legal, boa, olha o giro aí. Olha lá, churrascão comendo solto aqui, rapaziada. Churrasquinho na brasa. É aí, galera, ó. Vamos dar uma olhada aqui desse lado, tem uns joguinhos. Tá matando o som dele aqui, tem um Play 1 na caixa aqui, ó. Ah, só a caixa isso daqui. Caixa. E aqui, ó, banca lotada de brinquedo, muito brinquedinho. Ó, dá pra escolher o que é colecionável aí. E pescando alguma coisinha, ó. Legal, tem uns Marios aqui também, rapaziada. Ó, os Marios. Quanto é esses Marios aqui, senhora? Esses aqui, do Mario. Aí tem de 10 e de 15. De 10 e de 15? Ah, tá. É variado os preços aí. Ah, tem algumas coisas. Lá pra baixo também tem mais, ó. Banquinho aqui de brinquedo. Show. Pokémon. Quanto você tá pedindo esse Xbox aí, pai? Aqui? É. Pô, cara, de noite eu não sei se baixou. Ah, tá no estado. É, tá. Tá daquele jeito.
Mas tá lacrado o trás? Não tem esse bagulho aqui, ó. Não tem nada pra testar, né? Eu não tenho uma fonte. Vamos lá. Deixa eu dar uma olhada nele aqui. Porque... ai. Pra gente abrir aqui pra ver. Não tem o HD dele não, também? Tá sem HD. De videogame só tem ele? Só tem esse, ó. R$80. Tá ficando com certo, né? Mas tá um preço bom. Ali tem uns controles ali, aqueles controles originais? São de PS4, quer dizer. Deixa eu dar uma olhada. Tá, qual o preço deles aí? Depende de qual. Ah, Play 4. Ah, tá. Tem uns... deixa eu ver aqui, esse aqui, ó. Esse aqui douradinho é paralelo. Esse preto, você tá 50? 50. Ah, que esse daqui é de PC. E esse aqui? Esse aí também. 50? Tem o cabo dele não, né? Esse não tem o cabo. O azul é 30. O azulzinho é 30? 30, só que isso aqui eu acho que é paralelo. Isso aqui não é original não. Tá com uns borrachinhos. Isso aqui é interessante. Esse daqui é pra PC. Ele é da Play, mas é, da Play, é de PC. Só pra tirar peça. Interessantezinho. Quanto você falou nele? 50. 50? Só que não tem o cabo. O cabo que é, o cabo é muito difícil. É. Pra funcionar sem o cabo é treta. Aqui, galera, ó. Sempre eu gosto de mostrar essa banca aqui pra vocês. Que é a banquinha. Que tem muita variedade aqui. Aquela do Hot Wheels. Sempre eu mostro, vocês ficam perguntando. Aí, Feira da Pedrinha. Aqui tem bastante Hot Wheels. Tem uns carrinhos antigos lá. Aqueles carrinhos Fusca. Tem bastante coisa, variedade boa. Tá? A banquinha dele aqui é bastante. E aqui negocia o preço com ele. Legal, o banquinho é bem bacana. Boa. Show. E aqui já começa mais coisas aqui. Ó, da feira. Aqui parece que tem um eletrônico legal também. Vamos ali dar uma olhada. A feira tá cheia, rapaziada. Hoje tá bom, tá gostoso de andar. Só não tem tanto. É. Algumas coisas aqui. Olha um, olha um. Olha que legal, rapaziada. Antigão isso aí. Vamos dar um giro pra cá. Olha aí, galera. Tem umas coisinhas aí. Tem um 360, tem um monte hoje aqui de Xbox. Deixa eu ver esse aqui, ó. Mais um Xbox 360 aqui. Travado. Ah, vamos ver aqui se tem HD, geralmente. Ah, os caras tudo tiram HD, mano. Qualquer lugar do país os caras tiram HD, não tem jeito. Mas ó, já passou por assistência algumas vezes. Quer ver quanto que ele tá pedindo isso aqui? Quanto você tá pedindo aqui nesse aqui? É seu? 100 reais. 100? Não sei se tá funcionando. Tá no estado, né? 100 reais aí. Dá uma olhada nesse lado aqui. Aqui tem... olha lá, rapaziada. Televisãozinha retro da CCE. Aqui é um gamezinho, mano. Aqueles game... um clone, né? Clone de Nintendinho. Mas boa. Na banquinha tem esses dois games. Só boa. Vamos dar um giro. Vamos pra lá, pro meio. Aparelho diferente. Aqui tem os aparelhos. Olha o Hot Wheels aí também, ó. De novo, mais Hot Wheels. Olha lá. Bastante Hot Wheels aí. Quem gosta de Hot Wheels... acho legal o dispositor, né? Dispositorzinho bacana. Tem mais coisas ali. Brinquedinho. Tudo bom? Meu amigo, quanto você tá pedindo aqui? 650. 650? 600 vai embora. Ah, é um Atari. Que é 650 no Atari. Na caixa, tem uma caixa dele aqui ainda. Posso pegar? Dá uma olhada aqui. É, tá completo. Mas o preço não tá ajudando não. 650. E esse aqui? 600, tudo é 600. Sai pra 500, né? É um Atari, aí tá funcionando? Tá.